hoje, eu e Ju Brancalhão, maravilhoso, desse evento incrível, hein, Ju? Que lindo, né? Sabe onde a gente tá, gente? Na TV, inauguração no Iguatemi, da TVZ com a Mais Shoes. É uma loja do... duomarca, pode ser. É uma duomarca e um casamento perfeito, né? Porque mulher, roupa e sapato, gente, num lugar só. E roupas lindas e sapatos lindos, não é assim, né? Eu já me identifiquei com vários looks. Já tá pirando que eu sei. Marido de Ju Brancalhão, você vai ter prejuízo depois desse evento, já vou avisando. Gata, vamos procurar então pra saber o que esse povo tá achando desse evento. Vamos correr, vamos fazer umas buscas. Tem duas pessoas famosas que vêm visitar a loja hoje. A gente estamos vai recebendo bater um papo digitais com influencers na noite de hoje. Que chique! Não é? Bom, e agora nós estamos com os pais da criança, vamos dizer assim. Estou com a Fernanda e com o Vitor, que são os proprietários da loja aqui do Iguatemi, daqui de Sorocaba. Tem a loja em Itu também, que é linda, pelo que você me falou, é bem parecida, né? Inclusive sim, é a mesma. Sim, a marca sempre mantém o mesmo modelo, o mesmo layout, o mesmo desenho de loja, com a madeira de demolição, com o cimento queimado, misturar o moderno, com o rústico. Aí todas as lojas de interior nesse projeto Bimarca, que é a Mais Shoes junto com a TVZ, vão seguir esse padrão de loja. Tá. E na realidade, pra mim foi até uma surpresa, quando eu recebi o convite, assim, nossa, mas as duas marcas, será que é uma loja do lado da outra? Porque a gente não tá, né, é uma novidade isso, né, Vitor? Sim, uma novidade que a marca modulou mesmo pro interior e pra São Paulo agora eles estão expandindo com sucesso aí dessa grande franquia TVZ Mais Shoes. Sim, sim. Sempre teve, né, a TVZ, uma marca que tem mais de 25 anos, e a Mais Shoes, que é uma marca que deve ter mais ou menos uns 10 anos, e são dos mesmos donos, do mesmo grupo. Aí eles resolveram fazer essa junção, que é um casamento que dá muito certo. Você encontra tudo, brinco, vestido, sandália, você entra na loja e sai completa. Gente, ela chegou, eu tô aqui com ela, Flávia Pavanelli, uma das mulheres mais esperadas da noite, não é mesmo, minha gente? Flávia, estamos muito felizes de receber você em Sorocaba, bem-vinda! Obrigada, eu tô muito feliz, eu amo essa recepção, assim, é uma coisa muito gostosa, eu tô ansiosa pra começar a atender o pessoal. Mulher do céu, tem uma fila aqui, pessoal, né? Tem uma fila, gente, ali na frente, só pra ver essa mulher. Viu, hoje a gente tá falando no programa sobre liberdade na moda. Você tá aqui na coleção da TVZ com a Mais Shoes. Uma junção de duas marcas extremamente livres. A coleção tá incrível, a coleção tá falando sobre liberdade. Você é bem livre no seu estilo de se vestir. Eu tô amando, principalmente porque hoje as coisas estão sendo muito rápidas, né? Antes as pessoas viam tudo nos desfiles, nessas semanas de moda e tal, e demorava muito pra chegar no mercado. E hoje é tudo muito rápido, muito atual. Então isso que é bacana, e assim o mercado gira muito rápido. E aí as coisas vão se renovando, vão chegando novas tendências, e eu tô amando, assim, eu sou muito nova, então pra mim ainda tudo é muito recente, mas eu me apaixono cada dia mais nesse mundo aí, e tô muito feliz. Ju, me diz uma coisa. Pra você, o que é liberdade da moda mesmo, na realidade, né? Então, quando você falou isso agora, eu até pensei, liberdade ou personalidade, né? Porque assim, a gente tá num tempo muito democratizado mesmo da moda, cada um usa o que quer, tá? Mas eu acho que tem muito a ver com a personalidade e colocar ela pra fora, sabe? Eu sou muito dessa, que eu não gosto de seguir um padrão. Então, eu gosto de usar o que eu tô afim, se for tendência, se não for tendência, eu não tô nem aí. Eu gosto de usar o que eu quero usar, o que tem a ver comigo. E muita coisa também na moda não combina com o seu tipo de corpo. Você tem que ter essa análise, sabe? Você não pode ser uma vítima da moda. Então, eu acho que tem um pouquinho de análise, um pouquinho de autocrítica, né? Falar, será que essa peça vai ficar boa no meu corpo? Será que a minha vida, o meu trabalho, condiz com o meu trabalho, com o meu meio social?
Eu acho que a pessoa que pensa e tem consciência do corpo, ela se veste bem. Não tem como errar. Fernanda, a gente está tratando hoje, falando sobre a liberdade da moda. Sim. E as pessoas hoje são livres para se vestir, para se, né, se manifestar, enfim. Uh-huh. O que, que para você é mais importante na moda e em ser livre em se vestir, né? Olha, eu acho que a liberdade na moda é algo essencial. Primeiro, você economiza, porque você não fica refém das tendências. A tendência é floral, você tem que ter uma peça floral. A tendência é cinza, tem que ter uma peça cinza. Eu acho que você pode ter coisas coringas no seu guarda-roupa. Uhum. E o mais legal é que essa liberdade, ela nos traz personalidade na hora de vestir. Porque quando você segue uma tendência, você faz mais do mesmo. Sim. Quando você monta a sua roupa de acordo com o seu signo, das suas vontades, sua energia no dia, né? Que tudo influi. Tem muito isso. Você traz a sua personalidade. Por mais, às vezes, caricato que seja, às vezes a gente vê uma pessoa com uma coisa totalmente over, montada, mas eu acho que é isso que é o charme da moda. Ah. Você seguir o seu coração e poder fazer aquilo que você quiser. Em você isso, né? Muito, eu sou Sim. muito assim. Parece muito. E assim como tem coisas também que eu poderia usar, porque são tendências, e eu não uso porque não fica bem em mim. Tá. Né? Então, ter essa liberdade é muito legal. Amor, estamos falando hoje sobre liberdade na moda. É uma coleção, a gente está vendo as peças, elas não têm um estilo só, elas têm vários, os sapatos também. O que você está achando dessa fase da moda? A gente está muito livre, não está? Está muito livre, eu gosto, porque a gente consegue misturar estilos e não precisa estar sempre tão preocupado com, ah, isso é tendência, isso não é. Então a gente consegue, eu gosto muito de fazer looks high-low, então essa mistura toda assim, né, fica mais fácil quando a gente tem essa liberdade maior na moda. Explica pro pessoal de casa, aquela senhora que está sentada nos assistindo, o que é high-low, que nem todo mundo sabe. É quando a gente mistura peças mais finas, mais chiques, com peças mais esportivas e despojadas, assim. Arrasando nos high-low na vida. Viu, Tássia? E assim, a gente não tem mais tendência, né? A gente não tem mais primavera-verão. As coleções não são mais baseadas nisso. A rua tá mandando na moda. Você acha que o seu trabalho, pessoas como nós, influencers, são os culpados disso tudo? Eu acho que sim, né? Eu acho que desde que a internet passou a ter as influencers e tal, e a gente conseguir divulgar essas coisas mais rápido, fica mais difícil pro pessoal segurar aquela coleção pra dali 6 meses, né? Então tudo que a gente já tá recebendo, a gente já tá postando, e aí o pessoal já quer seguir aquilo, né? Então é mais complicado de segurar a coleção, não dá, tem que ser postou hoje, amanhã tá na loja. Ju, conta pra mim, você é gerente da loja, é isso? Sou gerente da loja, recebi a proposta, como você já sabe, já passei por algumas lojas. Tô muito feliz, porque a loja, você viu, né? Maravilhosa, a loja é incrível, os produtos, o design, assim, é muito legal. Eu já passei por algumas lojas, não deixa nada a desejar, pelo contrário, me encantou muito. Que legal, Sim. Que legal. O que eu vejo em você é que você é livre para se vestir. Você não tem essa história de que, né, precisa vestir, não. Não. O que é para você liberdade da moda? Eu acho que liberdade é você se sentir bem. Você colocar algum look, você olhar no espelho, se sentir bem, confortável. E aquele lance de brincar, um tênis com um terno. Se você tá bem consigo mesmo, se olhar no espelho e gostou, meu, vai para cima que é isso. Gente, agora eu tô aqui com o Alexandre, que é o responsável por tudo isso que tá acontecendo aqui, né, Alexandre? O pessoal tá pirando nessa loja, que loja linda, bem-vindos a Sorocaba, a gente só tem a agradecer pela chegada de vocês aqui.
Obrigado, obrigado mesmo. Na verdade, acho que a responsável principal é a Fê, Fernanda, a nossa franqueada aqui. É, a gente está muito feliz com a junção dessa concepção nova. A gente começou esse projeto da junção das duas marcas, TVZ Mais Shoes, tem cerca de um ano. E essa aqui é a décima loja de 25 já fechadas e assinadas, que a gente vai abrir nos próximos 12 meses. A gente está muito feliz, acho que a loja ficou assim escandalosa de linda. A gente realmente está muito feliz com o projeto, com a recepção que a gente está tendo hoje aqui. As pessoas estão gostando, a gente sente isso. Isso é muito prazeroso e gratificante para nós. Estamos muito felizes, espero que o pessoal de Sorocaba ame essa nova empreitada nossa aqui, a TVZ e o Mais Shoes, numa única loja aqui do Iguatemi. É, pelo que tá rolando, pelo que eu tô vendo no olho do pessoal aqui, o pessoal tá amando essa loja. E é uma loja cheia de opções, né, com os estilos muito variados. A gente tá vivendo um momento na moda agora que é muito livre, assim, né? E eu percebi que, assim, uma das coisas que vocês trouxeram como atração do evento foram duas influencers. Você acha que essa coisa da digital influencer, da internet, mudou o jeito de fazer negócio? Mudou o jeito das pessoas enxergarem a moda? Acho que sim, acho que totalmente. Eu acho que hoje as pessoas são muito... vivem mais tempo no celular do que fora do celular. É uma coisa impressionante. Existem pessoas que passam 10, 12 horas no celular. E eu acredito que as redes sociais, onde essas digital influencers são muito importantes para nós. E quando elas gostam da empresa de verdade, a coisa é verdadeira. Porque quando você só paga, faz um public post e não é verdadeiro, fica uma coisa meio falsa. A gente tenta pegar pessoas que amam nossa marca e de fato incorporam nossa marca, como o caso da Flávia, da Fernanda. Elas são apaixonadas pela TVZ, elas usam TVZ no dia a dia, Mais Shoes, isso é gratificante pra gente. Mas e aí, fez boas compras? Ah, tudo, né? Tudo lindo aqui. Gente, que evento foi esse? Só gente bonita e gente legal. Olha, bem-vindo à TVZ e Mais Shoes. Arrasaram no Iguatemi, hein? Bom, né? Bem legal. Mas é isso. Faz um evento só com as pessoas legais, evento de moda, de estilo. Exatamente. Descobrimos o que passa um pouquinho na cabeça desses fashionistas, não é mesmo? Não é? É isso, pessoal. Beijo, até o próximo evento. Tchau, tchau. Thank you.